Estamos começando mais um Café com Selinho e hoje eu estou muito feliz, estou recebendo nossa querida Margarete Abussanra. Margarete, quanta história, hein? Muita história. Nossa, Marcelo. Senhora, quantas fotos! Muitas fotos. Cliques! Muitos cliques! Com web, um clique só é 2, 3, 10, era muito pouco, né? É verdade. Porque é uma. Hebe é eterna. É eterna, né? Hebe é uma luz, Hebe representa a mulher brasileira de opinião forte, verdadeira. É a própria televisão brasileira. Não é? É verdade, a própria. É e ela, como mulher, como ser humano, era espetacular. Não de é, uma generosidade é verdade. Ímpar. É. Ímpar. É. Isso a gente sempre fala, Regininha também, a generosidade dela, né, Margarete? É, realmente. Sim, eu tenho situações minhas, particulares, que a Hebe estava ali firme e forte, sabe, sempre nos levando para frente, mesmo ela em situações delicadas, né? Porque todo mundo tem, mesmo assim ela esquecia dela. Verdade. E nos levava para frente. E você sabe que é tão gostoso Ai, te delícia. Ver. Que bom porque tá assim, aqui. Bom demais, né? Bom demais. Na nossa Rio Preto aqui, que agora nossa, você vai contar que você veio morar em Rio Preto. Sim, não é? Mas antes, e no SBT. E no SBT. Olha que maravilha. Aí, ei, maravilha, coisa né? Boa. Quer melhor que isso, não. né? Mas o que eu tava falando, assim, que eu vejo sua carinha, eu fico lembrando as viagens. Sempre você estava ali e a gente te olhava. Então, te ver resgata tanta coisa boa, Margarete, tanta lembrança boa. Realmente é muito bom ter você aqui. Foram viu? Muitas as viagens muitas. Com o Hebe, muitas, muitas. É. É, uma das últimas foi quando nós fomos a Portugal, a convite do governo, para nós trazermos a Nossa Senhora de Fátima. Olha só. E assim. Então, nós fizemos norte e sul, leste e oeste de Portugal. Então, na hora do almoço, nós almoçávamos numa cidade e à noite em outra cidade. E a tua mãe era incansável. Ela... Eu falava, Hebe, ela sabe... dava baile em mim, viu, Margarida? Não, em todos, em todos. Era Carlos Armando, querido Carlos Armando, Helena Motim. Helena, querido. Nós íamos atrás. Então, normalmente, nós jantávamos por volta de 22, 23, e de repente estava 3 da manhã, vamos ao cassino. Mas 3 da manhã, Hebe? Sim. Ela ia, ela jogava, ela brincava. E acordava cedíssimo. Sim, sim, é verdade. Já estava maquiada, com cílios, com tudo. Então, como esquecer, Hebe? Não é? Não tem não como, tem né? Como. Não tem como. Não tem. Agora, mas me fala um pouquinho, eu quero de você, sua carreira, né? A gente te conheceu muito na Caras, mas você tem outros trabalhos até chegar na Caras. E depois conta como é que você veio parar aqui na nossa região, aqui na São José do Rio Preto. Já tô falando nossa, viu? Porque eu moro em Santa Fé, mas engloba nossa. Tudo. É nossa. Apoderamos da cidade. Não é? Com não todo é? O respeito, apoderamos. Com certeza. Na verdade... Sou até torcedor do América, o Renato também, né, Renato? Sofredores do América. Não, eu me tornei mas também. Mas ainda renasceremos, viu, Renato? Como a Fênix, né? Renasceremos com certeza, aí. Sempre, sempre. Eu sou América, sou noroeste de Bauru. De Bauru. Nasci em Bauru. Você nasceu em Bauru, né, Margarete? É verdade. E sou santista. É, por causa do Pelé. Porque em Bauru, o meu vizinho do lado direito era o Maurício de Souza. Ah, tá. E do olha, esquerdo era o Pelé. Gente, quando do céu, ele foi jogar no Noroeste. Só então, celebridades. Só celebridades. Só celebridades. Por isso que eu continuei fotografando celebridades. E esse ano, 2023, eu completo 45 anos de profissão. Olha que maravilha. Porque eu me formei em jornalismo e fotografia. Sim. Eu comecei na TV Globo. Depois eu fui para o Estadão, Jornal do Brasil, o Globo, Editora E3, Editora Abril. Shopping News. Shopping News. Minha mãe adorava lembra? O Shopping News. Lembra? Nossa. Era marcante. Você lembra do Shopping News, né? É, nossa, era muito era importante. Era referência. Era. De pautas. Quantas vezes o pessoal do Estadão da Folha, mas aonde vocês conseguiram? Então era um jornal dominical. E era prazeroso trabalhar. Depois eu tive assessoria de imprensa. Aí, quando a Caras abriu,
Aí, vamos deixar um pouco as pedras, né? Porque trabalhar em jornal diário não é fácil. Sim. É rebelião, é assalto. Eu falei, pô, quero caviar agora, né? Champanhe e caviar. Champanhe e caviar. Mas no meio do caminho não é bem assim. Sim. Foram 25 anos de caras. Então teve pessoas incríveis. Ai, era Bárbara, né? Era. Que, e foi uma saudade referência. Das revistas, dos jornais, da gente esperar o jornal chegar, né? Era tão bom, né? Prazeroso, sabe? Você pegar no papel. Né? Hoje você, com toda essa tecnologia, se torna uma coisa fria. É verdade. Você acordava, tomava o café. Já chegou o jornal? Cafezinho, chegou do selinho. Né? Bom dia. Selinho, café com selinho. E o jornal, e a Caras. Né? Então era muito gostoso. E foram anos assim, marcantes. Porque eu já tinha trabalhado na Fatos e Fotos. Sim, Fatos e Fotos. Né? Que, cujas capas eram os carnavais. Né? Tinha Luísa Brunet, tinha as grandes modelos, Hebe. E depois veio a Caras. E ali. Sabe? Então, são duas referências de glamour. Sim, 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 sim. Que o Brasil teve. E isso é marcante na vida pessoal e profissional. Sem dúvida. Porque na cara, assim, viajei muito. Muito, né? Muito, vários países, vários, levando pessoas incríveis. E algumas não tão incríveis. Mas deixamos para lá. Vamos para a parte da dois. Né? E tinha depois Ilha de Caras, muito, Castelo de Caras. Muito, né? Aí você foi em todos, né? Quase Maria? Todos. Quase. Porque coincidia, às vezes, de alguma pauta fora do país. Mas fizemos Castelo na Itália, na Toscana. Olha que maravilha. E quando eu cheguei na Toscana, eu me lembrei do filme... O Sol da Toscana, que é lindo esse filme, que mostra... Quando você fala em sol, você liga ao Mato Grosso, que é onde o sol mais... O nascer e o pôr do sol do Mato Grosso é forte. Só que o da Toscana é muito mais. É lindo. Nossa. E nós ficamos num castelo. Que até eu tinha um certo medo, porque tinha umas armaduras. E quando nós terminávamos as pautas, Marcelo, então você andava naqueles corredores. Doido, assim. Aqueles armaduras, a gente. Cada susto. Mas era divertido. Tanto a ilha. Então, todas as perguntas. Mas a ilha é grande? Não. A ilha não é grande, ela é pequenininha. Mas conseguiu o helicóptero descer. Ah, era bárbaro. Bárbaro. Será que não tem como resgatar? Nós tivemos, inclusive, muito visitando ali o escritório da Caras, conversando com... Eu não lembro se... Luiz Maluf? Não. O Edgar. O Edgardo? E agora? Me fugiu o nome dele. O Alberto? Não. E tem minha idade, assim, mas é garotão, assim. O Alberto ou o Marcelo? Ai, não lembro, agora me fugi. Um deles. Bom, estivemos lá conversando com ele e ele contando que tinha vontade de resgatar, fazer de novo a Ilha de Caras, né? Você acha que tem... Foi um case muito, de uma sacada. É um case, assim, que marcou internacionalmente. Não sei, mas dá seria... Dá muita saudade, né? Dá muita saudade. Porque as pessoas, Marcelo, se rasgavam para ir para a ilha e para o Castelo de Caras. Então era uma coisa assim incrível. A Caras é um case de sucesso. Sim. O Castelo... Ela ainda existe, né, a revista. Existe. Inclusive, há um ano mais ou menos... Fizeram uma edição especial com a minha mãe, né? Uhum. Que é uma joia aquilo. Uma revista maravilhosa. Fotos lindas, né? E ela foi capa de várias caras, né? Essa aqui é maravilhosa. Ah, o Omar Sharif, nossa. O Omar Sharif com a Hebe. Doutor Zhivago, que filme lindo, Eu assisti várias vezes. E eu chorei várias vezes. Lindo, e eu disse, ai... Que sonho conhecê-lo pessoalmente. Nossa, não, Margarida. E minha mãe sempre falou,
No dia que ela encontrou o Macharif, é. Conheci ele, estive com ele. Onde foi isso? Foi num casamento em São Paulo e eles foram padrinhos. Olha só. E é muito interessante, porque eu tinha que fazer a capa. Ela foi madrinha e ele padrinho? Padrinho, que bárbaro, Margarete. E foi uma noite que veio príncipe, princesas. Gente, que sim, chique. Sabe, de Dubai. E era só jatos particulares. E a sua mãe, sempre elegante, nos representando no meio ali. Foi 10. E eu tinha a missão de fazer a capa com os dois. Olha só. Mas foi assim, Marcelo. Dois fotogramas. Eu não sabia se eles tinham piscado ou não. Ou não, porque era cromo, slide. Então não dá. Hoje, digital, você olha rápido na máquina. Quando nós revelamos o filme de madrugada, eu falei, não acredito. Saiu bárbara, né? Nossa! Sensacional, né? E ela, assim, segurando ele, para ele continuar ali. Gente, sabe, ela, a Hebe sempre foi parceira. Sempre teve o maior respeito e carinho com a imprensa. Com certeza. Muito. E ela sempre falava que também a imprensa sempre foi muito sempre. Amiga respeitosa, dela, respeitosa com sempre. Ela. Sempre. Eu me lembro, depois eu lhe enviei essa foto, que foi capa da Ano Novo. Que eu fiz lá. Na sua residência. E eu cheguei mais cedo. Eu sou um pouquinho mineira. Né? Marca às 10, eu chego às 9. Que bom, né? Porque às vezes as pessoas têm mania de não ser pontual, né, Margarida? Não, sou um pouco mineira. Afinal, nós representamos uma revista. Sim, como claro. Você representa o SBT, a querida SBT. Né? E eu fiquei fora, na calçada, aguardando. Alguém me viu pela câmera. E ela ainda, de hobby, elegantésima, de hobby. Marga, o que você está fazendo? Entra, toma café já. E não sei o quê, não sei o quê. Então, ela tinha esse carinho, essa preocupação com todos nós. Com todos os profissionais. Muito. Com o público, né, mulher? Geral. Essa aqui que você fala? Exatamente. Ai, que linda essa foto, né? Exatamente. Foi do Ano Novo essa, né? Feliz Ano Novo. Aí eu falei, Hebe, eu trouxe essa estrelinha, porque você é luz. É luz. Hebe sempre vai ser uma luz, sempre uma estrela que vai brilhar. Mas ela falou, vou ficar segurando. Eu disse, sim, continua. E esse vestido, ele é em homenagem à calçada de Copacabana. Quem que fez o vestido, gente? Celie Giraud. É em homenagem às calçadas de Copacabana. E ele olha a elegância. Não, bárbaro, o corpo. Corpo da Hebe. E esse sorriso marcante. Não, essa foto é linda, né? Amo essa foto. E deu uma repercussão. Foi. Capa de Hebe dá repercussão. Capa de Hebe vende. Eu lembro dessa capa. E foi engraçado porque eu tentava fechar o zíper, né? Mas eu tava com o anel. Esse anel que tá ali na mão. Olha, direita. Com aquele ali. Se você tirar o anel, você vai conseguir subir o zíper. Eu falei, pode deixar. Então, ela recebia em sua residência, podia ser o presidente da República, poderia ser a moça, a Margarida que varria na frente. Sim. O gari, né? Exatamente. Com a mesma. Sim. Até sentava. Sim, sempre. É. Sentávamos, às vezes, ali perto da piscina e ficávamos. Na maior humildade, ao pé da letra. É verdade. Humildade. Amo essa foto. Essa é linda, maravilhosa. Vamos ver mais algumas aqui, que você tem fotos bárbaras, né? Aqui o... Romero Brito. Romero Brito, né? Era um projeto da Caras, porque a Caras é argentina. Então ela veio para o Brasil, depois foi para Portugal... A origem dela é argentina? Achei que era o contrário. Achei que ela do Brasil foi para a gente. Então, é o contrário. Não. Olha, ela é editora Perfil. É uma editora argentina. Veio para o Brasil, se associou à editora Abril. E antes de ir para Portugal, foi para a África.
Olha só. E depois da África foi a Portugal. É. E a intenção era abrir, lançar em Miami, porque o número de brasileiros em Miami é muito grande. É. E eu fui para Miami. Fiquei um tempo fotografando brasileiros, tudo. E foi uma edição linda. Ah, eu ia até lhe trazer para você ver. É. E resolveram que a capa seria o Romero Brito, que tem uma representatividade muito grande. E ele foi sensacional. Não, e essa foto é bárbara dele, né? Muito querido. É, me recebeu com carinho, com a gentileza, né? O carinho brasileiro. Sim, sim. Né? E o brasileiro recebe bem, né? Super. Margarida? Muito bem. Super. Né? E não importa. Eu acho bacana do brasileiro isso. Não importa a sua classe social, você pode ir do mais alto ao mais simples, ele te convida para jantar, você está falando, não, você senta aqui, come com a gente. É o pãozinho de queiro mineiro. Não é? É o feijãozinho, não. É o cafezinho. Vai dar para todo mundo, a sabe? A rapadura do não norte. É? Isso é bárbaro do brasileiro. O chimarrão do sul. Não é? Não é? Você sabe, só fazendo parênteses, que a primeira vez que eu fui à Alemanha, para Munique, fazer uma matéria. Ai, amo pra... Munique, amo. Eu também. Fiquei um mês lá, passei um aniversário lá, em 2014, com o Cláudio. Cláudio, paixão, né? Cláudio, saudade. É, o Cláudio. Querido. É. E eu peguei o metrô para voltar para o hotel. Eu me perdi, literalmente. Porque, na verdade, eu sou... uma estranha no ninho, porque eu não domino inglês, mas eu me viro, sabe, com gesto, com bilhetinho, eu vou para qualquer lugar. Eu fui para Tailândia, desenho. Nossa. Não. Bom, você rodou o mundo, viro, né? E eu me perdi no metrô, eu parei e fiquei. Eu falei, alguém vai me socorrer. E fiquei bem na frente daquela placa, e onde tudo mora. Em alemão ali, então, nossa senhora. Então eu não conseguia ler se eu tinha que ir para o norte ou para o sul. Aí eu parei, nisso veio um senhor de uma elegância ímpar, ímpar. Gravatinha borboleta, o guarda-chuva. Aí ele perguntou, da onde eu era? Em inglês. Pelo menos isso eu sei, sabe, Marcelo? Aí eu disse, I am from Brasil. Oh, Brasil, brasileira! Sabe? Eu, opa, fiquei um entusiasmo. Mas, assim, como nós somos visto lá fora, essa hospitalidade brasileira. Né? O povo caloroso, muito. Né? Então, nós recebemos com muito carinho. Sim. Então, lá fora, nos recebe da mesma forma. Sim, sim. Então, eu sempre me lembro desse senhor. E aí ele disse... ele disse em inglês que ele tinha um amigo no Brasil. Yes! Ele, yes! E eu perguntei, né? Tipo, quem? General Ernesto Geisel. Olha! Eu, legal! E ele conhecia o Rio, São Paulo. Olha que bacana. Aí ele me levou até a porta do metrô. Aí eu fui embora. Então, como... quando se dá carinho, também recebemos carinho. Verdade, verdade, né? Com certeza. Isso é muito importante. Lembrei o nome, é o Márcio Maluf. Márcio? Não é Márcio Maluf? Não. Luiz Maluf. Não. Não. Luiz Márcio, pode ser? Pode ser. Luiz Márcio, é que eu o chamo de Malufinho. É uma, você tem minha idade. Isso. E um rapaz bem garotão. Super, toca rock, tem uma banda. Cujo pai é o seu Luiz Maluf, que foi, que está agora como diretor na TV Cultura. E o seu Luiz Maluf, que edita a revista de bordo, da TAM, de outros. Então, estão fazendo uma propaganda aqui, mas eu adorei a sua... essa aqui é da Cora. Linda essa cor, né? Linda. Minha mãe amava turquesa. Muito. E essa aqui é um turquesa quase, né? É da Galpão 08. Você precisa ir lá. Preciso, você me leva. Vamos lá. Eu gostaria muito. Você conhecer a Cora, que é um encanto, o Pedro, o marido dela. E a loja é bárbara. Vai ser um prazer. A loja é bárbara.
Bárbara. Cora, tem coisas... me aguarda aí, hein, Cora. Vou levar a Margarete, hein, Cora. Vou lá. Porque ainda preciso conhecer muitas coisas. Sim, sim. Lugares. Como você veio? Você já era daqui, tem parente? Como você veio para Rio Preto, eu vi, Margarete? Eu tenho minha irmã que mora aqui desde a década de 60. É. Então, eu vinha de sexta embora de domingo. Chega um ponto da vida que você tem que ficar perto da sua família. Então, eu falei, não, vou para lá. É uma cidade, uma metrópole para a região, de um poder aquisitivo, que tem uma agricultura, o agronegócio, medicina, aqui é Bárbara. O meu irmão está vindo com a família. Olha só. Porque é uma cidade hospitaleira, como que eu posso lhe dizer? Lidar é um leque de oportunidades. Sim, e é uma cidade progressista. Muito. Né? E que tem ainda o ar do interior, né? Sim, que a gente procura aquela loucura de São Paulo para sair fora daquela loucura. Às vezes eu ando em determinados bairros, tá lá a família na calçada, sentada na cadeirinha. Santa Fé tem muito isso, né? É mesmo. Santa Fé, o pessoal põe aquelas cadeiras na porta de casa. Uma delícia. Falando de Santa Fé, você está intimado a levar na praça. Ai, vamos. Ah. É lindo, porque vai lá. Ser uma emoção. É a Praça da Eve. Tem agora a pintura dela lá atrás da concha. Nossa, eu quero muito a Santa muito Fé lindo. Do Sul. Santa Fé Santa do Sul. Santa Fé do Sul. Precisamos conhecê-lo, você está intimado. Cumprirei. Estamos aqui, Regininho, Rafa, todos para te receber. Eu vou adorar. O prefeito Mura, o vice, o capitão Benítez, estão fazendo um trabalho lindo na cidade. O capitão Beniz? Benítez. Benítez. É. Deve ser muito amigo aqui do capitão Diniz, porque eu faço um trabalho voluntário há anos. E aqui o prefeito é o Edinho, que a filha dele mora na minha rua, lá em Santa Fé do Sul. Edinho foi prefeito lá em Santa Fé. Sim, ele é de lá. Ele acabou até de lançar o livro, né? Os 50 anos da vida política. É muito, né? Não é 50 verdade. Anos se dedicando à população. É verdade. Bonito isso, merece aplausos. Com certeza. Sabe? Vamos ver mais umas fotinhas vamos. Aqui, vamos. Ai, o netinho do Giancarlo. Vamos falar daqui. Ai, que gracinha, né? Tambuí, né? Minha mãe adorava o Latambuí. Quando eu falo Latambuí, eu vejo a mesa da sua mãe ali sentada com aquele drink dela, que era o drink da Hebe. Então, todas as vezes que eu entro no restaurante, eu entro e já... Que tinha umas vodiquinhas, né? Ela amava. Ela amava. Então, e quando o Giancarlo faleceu, a Carla, a filha, logo em seguida ficou grávida. Tá. E colocou, e disse que ia colocar o nome Gianluca. João Luca, em homenagem ao pai. É. Sim. E ele nasceu muito prematuro, Marcelo. Tão prematuro que essa cesta de Vime, ela é isso. Gente, olha. Muito pequenininho. E aí eu fiz a produção, né, da foto. Eu falei, Carla, tem que ser uma homenagem ao seu pai. A Itália, o macarrão, o tomate, a colher de pau. Nós temos que fazer uma representatividade da Itália. E eu fotografando ali com muita cautela, recém-nascido, prematuro. Aí eu olhei para ele e eu disse, nossa, ô Gianluca, é uma homenagem para o seu avô. Ele sorriu. Mas Deus. Assim, olha. Ele sorriu. Eu fiz um clique. Então, como vai muito além, sabe? As coisas que acontecem aqui, vai muito além. Muito além. E aí ele sorriu. E eu amo essa foto. Porque Bárbara. Eu tenho...
eu tenho certeza que ele entendeu. Deu o porquê. O porquê da foto. Aqui a Ivete, que eu falei no feno, né? É. Onde foi essa aí? Em Barretos. Barretos. Porque todo mundo fotografa Ivete no palco. Uhum. Ou Ivete na televisão, uhum, né? E aí nós fomos pra festa do peão e nós ficamos hospedados numa fazenda. Uhum. Aí eu acordei e falei, ô Ivete, vamos fazer uma foto diferente? Uhum. Ela disse, como assim? Eu falei, todo mundo a ver no palco, cantando. Uhum. Ela disse, mas o quê? Eu falei, olha, era umas 5 da manhã, eu andei por aqui, pela fazenda, vi uns feno. Ela falou, o feno? Eu falei, você me ajuda a carregar? Ela falou, claro. Só que eu não tenho a foto dela carregando o feno. O feno vai estar ali, bárbaro. E aí nós fizemos... A Luísa Brunet, né, que eu falei aqui. Onde é essa, Maria? É São Raimundo Nonato. Olha. É o interior do Piauí. Piauí. Sim, esse local, você só pode entrar com a permissão do governo do Piauí. Por quê? O Brasil é o segundo país de figuras rupestres no mundo. Primeiro é Paris e segundo é o Brasil. E nós, eles permitiram, e nós fomos fazer essa foto. Bárbara. Grace Jones, que maravilha. Não. Não? Não. Quem é essa? Essa é uma modelo, porque praticamente meus pais eram do Líbano. É. Mas eles trabalhavam em Bauru. Uhum. E eu fui criada por uma senhora que veio de Angola, fugida da guerra civil. Gente. Então, eu tenho muita afinidade com a África. África. Muito. Uhum. E quando eu era adolescente, perguntaram, você quer conhecer a África ou o Líbano? Uhum. E primeiro a África. E mas você fotografou a Grace Jones também, né? Sim. Maravilhoso, Ney Mato Grosso. Maravilhoso. Essa é a minha coisa. Com atitude, não sei, de fazer foto que saia do normal. Mal. Era uma casa de show, a única casa de show de São Paulo ficava atrás da igreja de Moema. Uhum. Não consigo me lembrar a casa de show. E Ney foi fazer a passagem de som. Uhum. Eu disse, Ney, mas fazer a passagem de som, vamos fazer uma foto no estacionamento? Eu falei, vamos. Uhum. E aí, outro Bárbara, dia, linda. Aí ele fez essa homenagem à minha... Maravilha. Sara, o Sarita Montiel. Sim, Sarita Montiel. Bárbara. O filme é lindo. Espanhola, sim. Né? Mira. Mira. Essa aqui? Sim, essa foto... Eu sempre tive o sonho de conhecer a Universidade de Toronto. Uhum. É impressionante, Marcelo. Quando eu sonho... Se dá torna realidade. Que e nós fomos levar, na época, a Miss Brasil. Uhum. Olha que bar. E aí eu falei, não, eu quero fazer dentro da universidade. Uhum. E nos permitiram. Então, ela tem uma representatividade. E você aqui, né? Maravilhosa, sim, glamourosa, não, né, Vera? Onde é essa foto? Foi na Casa Cor São Paulo. Ah, na Casa Cor. Eles me convidaram. Uhum. Nunca tinha criado um ambiente que seria uma galeria de arte junto com uma assessoria de imprensa. Eles queriam linkar a minha profissão com o espaço. Uhum. E foi a primeira e única vez. Maravilha. Então, foi uma Casa Cor São Paulo. Maravilha. Falando em cores, vamos falar da Lux Color Tintas, né? Que é a nossa parceiríssima aqui, né? É sempre pintando com maestria maravilhosa, né? Ô, Margarete, seja muito bem-vinda a São José do Rio Obrigada. Preto. Seja muito bem-vinda à nossa região. Obrigada. Que você continue fazendo seu trabalho magnífico aqui. Obrigada pelo carinho. E você tem um recadinho agora, sim, vai ter. Sim, você está intimado, todos estão intimados. Dia 30 de janeiro, nós vamos inaugurar uma exposição fotográfica na Legato, e no andar da Navarro. Eu estou juntamente, eu entro com as minhas fotos, juntamente com a Patrícia Buzini, uhum, a querida Patrícia Buzini, que tem umas obras, são esculturas, e nós fazemos um trabalho com folhas de jornais e... Então, tem uma representatividade com essa ligação
com jornalismo, com imagem, chama-se humanamentos, que são documentos humanos. A escrita, a palavra, é um documento humano. Sem dúvida. Então, vocês todos estão convidados, do dia 30 de janeiro a 24 de março. Estarei lá. Com certeza. Estarei lá, estaremos lá. Com certeza. Meu amor, muito obrigado. Eu que agradeço. Muitos selinhos da Hebe pra Sim. você, muita alegria. Amém pra nós, Marcelo. Amém. E viva o SBT, parabéns SBT por ter esse garoto incrível, amado por todos nós. Obrigado, obrigado pelo garoto. É verdade. Um beijo. Outro, querido. Hoje ficamos por aqui com essa simpatia, com esse talento de Margarete Abusanca. Semana que vem estaremos juntinhos novamente com mais um Café com Selinho.